A polícia está à procura do homem acusado de matar a própria mulher a facadas na cidade de Tapetinga, sudoeste do estado. Jesonício Gonçalves Bonfim, de 39 anos, morava há 3 meses com Janildo Pereira dos Santos, de 28. Depois do crime, ele deixou um bilhete e uma foto de um homem junto ao corpo. Janildo já tinha sido preso por tentativa de homicídio em Caatiba, a 300 quilômetros de Salvador. Salvador é uma cidade que tem tradição na mistura de ritmos. No verão, essa diversidade sonora fica ainda mais forte e evidente, principalmente no Pelourinho, no centro histórico de Salvador. Ah, o Pelourinho, patrimônio histórico da humanidade, é também um palco multimusical. Ainda lembro aquela noite, só porque cheguei mais tarde. Que vai até a força percussiva e contagiante dos tambores. Quando o assunto é democracia musical, Salvador é um bom exemplo. Aqui nessa festa, no Centro Histórico, uma galera de todas as idades aproveita para matar a saudade de grandes sucessos de outras décadas e de outros ritmos bem diferentes do que são tocados no carnaval. O embalo da Jovem Guarda anima um pessoal descolado e bonito. Adoro música da Jovem Guarda, adoro essa banda, adoro. E aí é curtição total. Curtição total. Esta banda tem um detalhe especial. Os cantores são atores também, mas performático impossível. A gente brinca muito no palco, a ideia é brincar. E como eu tenho dito assim, todo ator, no fundo, queria ser um cantor também, entendeu? Aí a gente inventou um musical pra poder cantar. É o Bailão do Pega. Você já deve ter imaginado o porquê desse nome. Tá bem que uma música dessa também queria o quê? Tá certo então, mas tem também os clássicos do Carnaval Baiano, com outra banda que faz a festa dos pré-foliões. Música, curtição e alegria combinam em qualquer ritmo. O Brasil inteiro gosta de todos os ritmos de música. Então, Salvador proporcionando isso, é mais fácil de vir mais gente para Salvador. É, querendo ou não, é um marketing para a cidade. Daqui a pouco, a volta dos trabalhos na Câmara Municipal e na Assembleia Legislativa. E ainda, acidente entre um caminhão e um ônibus na Avenida Paralela causa a morte de uma pessoa. Você vê aí imagens ao vivo do bairro do Rio Vermelho, em Salvador. O trânsito, nesse momento, está tranquilo. Agora, 7 horas e 2 minutos. 3 minutos agora. O Bahia Record volta já.